Um pouquinho daqui, né? É, a gente não tem nenhuma filmagem ainda, né, Jânia? Tá aqui? Não, primeira. É, quem mora em Taubaté já conhece, né? Mas quem não mora é bom pra ver como é que é aqui, o parque, né? Um dia que vim pra cá, né? Pode estar conhecendo, né, o parque. E hoje é domingo, tá bem movimentado, né? Lotado de carro. E é um ambiente calmo, né? Tranquilo, mas é, então a gente tá mostrando um pouquinho para vocês aí. Espero que vocês gostem do vídeo, compartilhe, deixe o like, né, amor? Isso, e né, a gente tá tentando mostrar um pouquinho da cidade de Taubaté. Isso. Né? Este parque, tem mais parque, futuramente a gente vai filmar, e é isso aí, tá bom? E trouxe a bola, não? Você trouxe os capacetes aí. E essas árvores também, elas são frutíferas. É que agora não é época, mas não, tem pé de jabuticaba, tudo, aqui, né? Aqui é época da manga. Ah, tá tendo manga já? É a época dela agora, né? Ah, então, tem manga. Não é da jabuticaba. Mangueira, né? Não é da jabuticaba, mas é da manga. É, então, isso que eu tava falando, não deixou eu terminar. É claro, eu ia explicar. Não é? Olha aqui as jabuticabas, jabuticabeiro. Nossa, imagina isso aqui quando é época. Dá para levar as mangas para fazer um suco. Aqui você pode fazer seu piquenique, trazer... É, ela tem um pessoal ali, né? Sentado ali, ó, fazendo. Ó. Imagina minha mãe trazer os cachorros dela aqui. Cachorro para cada um. Cachorro? Tem 15 cachorros? 15 cachorros. É um cachorro para cada. Aqui embaixo. Pessoal treinando, né? Jogando isso. O futebol americano. É, que interessante. Vamos para baixo. Lá, ó. O pessoal tá animado. Ah, tem um povo fazendo fotos, porque aqui também, além dos exercícios, a prática de esporte, algo parecido, você pode também estar tirando fotos, fazendo aqueles book, né, de gestante, de aniversário. Tem uma pulando corda. Tem gosta de jogar roller, né? Isso. Tem vários esportes, né?
Eu costumo falar quiosque, né? Quiosque. Esses pontos de apoio praticamente que tem banheiro, água, para você poder se repor e voltar a praticar. E esse parque, ele fica aberto a semana inteira, né? Para você fazer caminhada, para você correr. Isso. Fazer um esporte. Então a semana inteira aqui fica. Semana inteira funcionando, né, amor? E ele é enorme. É, acho que Taubaté, esse é o maior. Né? Esse é o maior de todos? Vamos dar a volta por lá? Tá por aqui no meio? Ó, a quadra. Leva um capacete. E hoje. Hoje aqui em Taubaté tá nublado, mas tá bem abafado. O sol não tá muito forte, mas só esse mormaço já queima. Então. Como está? Né? Eu passei meu protetor e você? Não, o sol é bom tomar um pouco. É o bom tomar um sol? É bom tomar um vitamina sol, D, né? É, essa semana tomar bastante sol. Isso. É bom tomar. E sol da manhã, né? Depois do almoço não dá pra encarar, não. Não, daí depois do almoço é aquele negócio, é onde a mãe, é o filho chora, a mãe não vê? Isso aí. Aqui também tem aqueles equipamentos de exercício ao ar livre. Tem uns moços praticando esporte ali, ó. Exercício na árvore. Gente, mas aqui é muito lindo. Quem não conhece, vale a pena vir aqui conhecer. Aqui na cidade de Taubaté. Ó, o povo jogando tênis. Né, Jane? É, Taubaté, interior de São Paulo. Tem quadro de tênis. É, a gente jogando. Dando peteca, que legal. Isso, que lindo. Quiser ir lá? Fica à vontade. Outra quadra de tênis, né? Nossa, mas tá gostoso, mas o solzinho também tá bem ardido agora. Agora apareceu o sol. Ó, tira foto com o doguinho. Uma selfie com aquele doguinho seu, de coração. Vamos lá na sombra? Descer ali? Que delícia, uma sombra. Venham conhecer esse parque e tragam sua família. Não vão se arrepender. Até o próximo vídeo.